Oi, pessoal, na aula de hoje vamos trabalhar esse gorro em crochê. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. E eu gostaria de aproveitar para convidar você que está aí assistindo o vídeo e que não se inscreveu ainda no canal do Mega Armarinho, que se inscreva para receber todas as novidades. Bem, agora sim, vamos conferir a lista. Para fazer o gorro, eu vou usar um novelo do fio molé da Círculo e agulha para crochê número 4. E tanto a coleção do fio molé, quanto agulhas, acessórios, tudo que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Vou deixar aqui em cima no vídeo para vocês o link do Mega Armarinho para que você visite a loja e confira todas as novidades. Para fazer o seu pedido é bem fácil e rápido e você recebe com toda a segurança aí na sua casa. E agora que a gente já conferiu a lista, vamos dar início à nossa aula. Inicie o gorro fazendo 5 correntes. Fecho com ponto baixíssimo, formando a argola inicial. Faço 3 correntinhas que eu já conto como primeiro ponto e trabalho aqui dentro da argola até completar 16 pontos altos. Quando eu completar os 16, eu fecho a carreira com um ponto baixíssimo e volto para darmos continuidade. Primeira carreira finalizada. Inicio a segunda fazendo 3 correntes e volto nesse primeiro ponto trabalhando um ponto alto. Então, fiquei com 2 altos no primeiro ponto. E dessa forma, eu vou repetir em todos os pontos da carreira de base, fazendo 2 pontos altos juntos para cada um dos 16, ficando ao final dessa carreira com 32 pontos altos. Finalizei a segunda carreira e já iniciei a próxima. Agora, vamos trabalhar 2 juntos, um sozinho, 2 pontos altos juntos, um ponto alto sozinho, 2 juntos, um sozinho, 2 juntos, um sozinho. Dessa forma, em volta de toda a carreira. Finalizei a terceira carreira e já adiantei a quarta. Aqui, vamos trabalhar da seguinte forma. 2 pontos altos juntos no primeiro ponto. Depois, eu faço 2 sozinhos. No terceiro ponto, 2 altos juntos no mesmo ponto de base. 2 sozinhos. No terceiro, 2 juntos. 2 sozinhos. No terceiro, novamente, 2 pontos altos juntos. E dessa forma, eu trabalho em volta de toda a carreira. Já finalizei a carreira e com ela também finalizei a carreira dos aumentos. Agora, eu vou começar o desenho do ponto. Então, eu vou trabalhar um ponto alto em relevo para frente, um para trás, um para frente, um para trás, invertendo a posição deles a cada carreira. Então, a gente trabalha dessa forma. No primeiro ponto, eu já passo a agulha por trás, fiquei com as duas laçadas, pego as duas e faço 2 correntes. No próximo, eu pego a laçada e trabalho o ponto na parte de trás da carreira. Próximo, parte da frente da carreira. Próximo, atrás na carreira. Próximo, na frente da carreira. E assim, alternamos ao longo de toda a carreira. Primeira carreira de desenho do ponto já finalizada. Agora, eu vou inverter os relevos, inverter a posição. Então, eu vou continuar trabalhando um relevo para trás e um para frente. Só que aqui, onde eu tenho o relevo para frente, eu já começo fazendo o relevo na parte de trás do trabalho. O próximo, que era por trás, eu já faço o relevo na parte da frente.
E assim eu vou invertendo, ó. O que era na frente eu faço atrás, e o que era atrás eu faço na frente. Isso por toda a carreira. E eu vou percorrer dessa forma por 10 carreiras. Então, na próxima carreira, como essa começamos com relevo por trás, na próxima eu faço relevo na parte da frente. E assim vamos trocando, sempre invertendo a posição dos relevos a cada carreira. É isso que dá esse efeito bonito no ponto. Depois dessas 10 carreiras no ponto em relevo, né? Já fizemos uma, essa é a segunda, eu vou até completar 10. Aí volto para trabalhar a barra de acabamento. Finalizei as 10 carreiras do desenho do ponto. Agora eu vou trabalhar aqui de onde eu parei a barra um por um. Então, onde eu tenho ponto alto por trás, o ponto alto em relevo, eu faço por trás. Agora a diferença é que vamos seguir o desenho da carreira anterior. Onde eu tenho ponto alto em relevo pela frente, eu faço pela frente. Onde eu tenho por trás, eu faço por trás. Finalizo essa carreira e depois na próxima eu inicio da mesma forma. Onde eu tenho por trás, eu faço por trás, pela frente, por trás, por trás. Já finalizei as carreiras de barra. Agora eu vou fazer uma carreirinha em ponto caranguejo em volta da base. Para quem ainda não fez o ponto caranguejo, é um ponto baixo, só que sempre voltando no ponto anterior da carreira. Então eu passo a agulha entre os dois pontos, busco a laçada e prendo as duas. Venho no ponto anterior entre um ponto e outro, busco a laçada e prendo as duas. E dessa forma eu venho trabalhando toda a volta da carreira. Depois que eu finalizar, eu já volto mostrando a peça também finalizada e já finalizando a nossa aula. Finalizei a carreira em ponto caranguejo e com ela também já finalizamos a nossa aula. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!